Sejam muito bem-vindos ao nosso novo vídeo da Sura. Se você ainda não me conhece, muito prazer. Eu sou a Adriana Rodrigues e hoje eu vou ensinar vocês uma receitinha deliciosa de mousse de maracujá. Mousse para recheio, recheio aí de bolo ou sobremesas. É um recheio facílimo de fazer, leva 3 ingredientes e é delicioso. Sucesso em vendas. Então já se inscreve aqui embaixo, deixa pra mim aquele like bem bacana e vem comigo para a receita. Primeiro passo para esse nosso recheio, a gente vai cozinhar. Aqui eu tenho 2 latinhas de leite condensado e só o leite condensado. A gente leva o fogo e mexe bem até que ele começa a levantar fervura. Não precisa deixar cozinhar demais para ele não ficar muito firme, tá? Assim que ele começar a ferver, a gente já desliga o fogo e deixa ele esfriar bem antes de estar misturando o nosso maracujá. E olha só, ele mal começa a ferver, aqui a gente já vai desligar o fogo para ele não ficar firme demais, senão a gente depois não consegue misturar o chantilly de forma adequada aí para ficar cremoso, né? Se ele cozinhar demais e ficar duro, acaba depois não se misturando bem, não fica um creme homogêneo. Então assim, ó, mal começou a ferver, desliga. Eu sempre mexo um pouquinho até que a panela dá uma esfriadinha para parar de ferver. E coloca para esfriar, assim que tiver bem frio, a gente já termina aí o restante do recheio. Agora o meu creme de leite condensado já esfriou super bem. Eu tenho aqui também a polpa de 1 maracujá inteiro, assim ó, com semente e tudo eu uso. Caso você queira estar fazendo com o suco, fica a seu critério aí, tá? E bati aqui 300 ml de chantilly. Bati em ponto bem firme. Não precisa ser tão firme assim, não. Eu que acabei esquecendo a batedeira ligada e foi demais. Em ponto de bico é o suficiente, tá? Mas aqui também vai dar certo. Se passar do ponto, não tem problema. Só não pode deixar mole demais, que daí o recheio pode ficar mole também. Então, a gente vai misturar este maracujá no leite condensado. E depois mistura o chantilly, já vai estar pronto, pronto para usar. Bem facinho. Vou misturar bem aqui com o meu maravilhoso fouet. Olha só, gente. Se você trabalha na confeitaria, você precisa de um fouet, né? De um desses batedor. E você encontra lá no site da Rafisa, www.rafisaformas.com. Muita coisa legal tem lá no site e você ainda ganha cupom de desconto. Chocolate Alegria, 5% de desconto. É só digitar no final da sua compra, lá onde que tem um lugarzinho de digital desconto. Coloca chocolate alegria, tudo junto, sem o E no meio, tá? Chocolate alegria, coloca tudo juntinho e você vai ganhar 5% de desconto nas suas compras lá no site da Rafisa Formas. Misturei bem aqui o meu maracujá no meu leite condensado, ó. E aqui eu vou acrescentar, então, o chantilly que eu já deixei batido, né? Vamos acrescentar e misturar bem. Depois você pode deixar descansar na geladeira ou você pode estar utilizando aí na mesma hora. Mas lembrando que sempre que tiver chantilly na composição, você pode estar usando em sobremesas ou em bolos, tá? Não é aconselhável colocar em bombons ou algo do tipo. Bem, e olha só, gente, que delícia! Esse recheio tem sido sucesso em vendas. É um sabor maravilhoso, fica bem forte o sabor do maracujá com a cremosidade do chantilly, fica muito gostoso mesmo. Tô vendendo muito bolo com esse mousse aqui de recheio, viu, gente? Então era isso que eu tinha para hoje. Um grande beijo, Deus abençoe muito a vida de vocês. Fica agora com a nossa pitadinha de louvor e gratidão. E até o próximo vídeo. Tchau! Quantas vierem me derrubar, firmado em si eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde
onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a Ti.